amigos da imprensa, toda a população, nesta madrugada ocorreu o furto de um caminhão no Parque Industrial de Ipitanga. E assim que tivemos conhecimento do crime, movimentamos a da Terceira CIA, Sargento Tony Manuel Ribas, toda a sua equipe, Cabo Bocó e Nova Tebas e sua equipe, trocamos informações com o Batalhão de Campo Mourão, Sargento Casabecchia, a Polícia Rodoviária Estadual, Rodoviária Federal, Polícia Federal e Polícia Civil. E devido a essa parceria, o caminhão pôde ser recuperado, já chegando na divisa do Brasil com o Paraguai, ali entre Mundo Novo, Mato Grosso e Guaíra. O caminhão foi recuperado, os bandidos identificados serão processados por esse crime. E é isso aí, população, forças de segurança, sempre em prol das famílias paranaenses. A Polícia Militar na defesa da sociedade. Um forte abraço e até uma próxima.